Bom dia a todos, espero que estejam a ter um ótimo dia e hoje eu decidi gravar-vos o que eu como num dia para vos mostrar um pouco daquilo que podem fazer em casa, nem sempre precisa de ser algo muito elaborado e mesmo assim pode ser saudável, por isso, bora lá! Queres vir aqui? Fazer um olá? Ui, bebi! Ok. E aqui está o Kiko. E agora pronto, estou a fazer esta refeição. Assim um bocadinho também mais leve, mas um bocadinho mais gulosa. Mas às vezes temos que seguir aquilo que nos apetece. Por isso, agora vou-me deliciar a comer esta comida. O Kiko provavelmente vai me pedir comida. Mas pronto, é isso. Vemo-nos no jantar.